Você já imaginou o quanto a sua imagem tem poder? Olha, gente, é um poder que você pode usar para diversas coisas, sempre do lado bom, né? Quando a gente fala poder, o empoderamento feminino, imagem. Bom, a fera nesse assunto, que tem tudo a ver com visagismo, que tem tudo a ver com as coisas que ela mais ama nesse mundo, é Jacques Simoneia. E hoje ela está aqui no Garten Shopping com uma plateia super bacana para falar exatamente da diferença de tudo isso, né, Jacques? Tudo bom, linda? Você está linda, viu? De vermelho, maravilhosa. O que você está querendo passar com essa imagem, Jack? Bom, o vermelho passa poder, né? E principalmente agora na nova estação que está chegando por aí, vai se usar com muita intensidade. Eu e a Fabíola, a gente não combinou e nós viemos de vermelho, né? Então a estação, ela pede mais aquecimento, aquecimento nas cores e nos lábios também, muito vermelho a gente vai estar vendo. Mas o que é esse tema, o poder da imagem, né? O poder da imagem é quando você consegue equilibrar emoções, a parte psicológica, todo o equilíbrio de linhas, ângulos, traços, que é o que o visagista analisa na cliente. A imagem é diferente da aparência. A aparência é a sua naturalidade, como você vê ao mundo, você sem recursos cosméticos no seu rosto. Já a imagem é quando você utilizou recursos para poder embelezar, para poder harmonizar. Então, aparência, pele clean, pele lavada. Imagem, você já com os recursos cosméticos. E a estrutura é a estrutura óssea. Então, o visagista, ele vai analisar a estrutura óssea da cliente para poder ajudá-la a revelar a melhor a sua beleza através do corte de cabelo, da sobrancelha, da roupa, dos acessórios, né? Hoje esse cabelo um pouco já mais despojado com o Babyliss, ele passa um tipo de comunicação que é movimento. Já o cabelo liso, como o tal da Fabíola, já passa mais clássico, mais estático. Então, sempre as formas, as linhas, elas vão comunicar. E quando você tem conhecimento disso tudo, quando você se conhece, sabe o seu temperamento, as suas fraquezas e as suas forças, você fica uma mulher cheia de poder, né? Porque você tem como equilibrar tudo isso no autoconhecimento. Claro, e isso vem super a favor, até porque, gente, as mulheres hoje, com essa atuação em todo o mercado de trabalho, né? Seja ele corporativo, industrial ou comercial, não importa, as mulheres, elas estão ganhando um espaço bem importante, e esta aparência junto com a imagem e mais o visagismo, que é você vai chegar numa aparência e numa imagem perfeita se você realmente se conhecer. Mas, gente, isso é técnica, tá? Não é assim, ah, eu acho que... Não! Por isso que Jacques Simoneia faz isso com tanta propriedade, né, Jacques? Porque você estuda muito sobre isso e é apaixonada. Além de tudo isso, hoje nós vamos ter aqui dicas da coleção. Sim, hoje a gente preparou três noivas lindíssimas, que já é um preview do evento que é o Noiva Única. O Noiva Única é um evento de noivas, onde a gente lança as tendências do mercado. Mas hoje elas já estão aqui, vocês vão estar acompanhando aí na telinha. São noivas maravilhosas, já dentro das tendências de maquiagem, a elevação no penteado e toda a naturalidade que uma noiva merece, né? Mas também vou estar falando das tendências do outono e inverno de maquiagem. A maquiagem agora, Fabíola, ela é aquela maquiagem glow ou glowing. Aquela maquiagem super iluminada, com uma pele bem natural. Hoje a gente utiliza muito hidratante antes de passar a base, de passar o corretivo. Na verdade, as próprias bases, elas já vêm mais fluidas, já vêm com um pouquinho de óleo para dar esse efeito fresh na maquiagem, esse efeito iluminador. Bom, olha, gente, tudo isso e muito mais vai estar acontecendo aqui no Garten Shopping, que realmente o Garten Mais é esse espaço maravilhoso, né, Jacques? Fiquei super honrada com o convite, né? Super lotou, 80 mulheres, gente, muito obrigada e espero que a gente tenha mais eventos como este, né? Então, vamos ter sim, até porque o Garten Mais sempre tem atividades, lotado de atividades, isso você pode buscar ali no site, né, do Garten Shopping. E a gente aproveita para dizer o seguinte: você pode contratar Jacques Simoneia para dar aquele up
na sua equipe, inclusive, né? Porque muitas pessoas gostariam de ter você nesse lado corporativo também. De repente, uma equipe de mulheres e tal, consultoras, enfim. Esse assunto é um assunto que abrange desde até, passa por todas as profissões, todas as mulheres. Hoje em dia o visagismo, ele é muito utilizado na gastronomia, porque quando você olha para um prato, ele tem uma aparência convidativa, ele mexe com as nossas emoções. Assim também é os dentistas, pode trabalhar o visagismo, né, no formato dos dentes, também na maquiagem, no corte de cabelo, enfim, diversas áreas. Eu também dou palestra para o meio corporativo. Hoje tem uma equipe aqui, eu não vou dizer a marca, né, mas é uma equipe de mulheres que trabalham com cosmético, veio em peso assistir, porque elas entenderam da importância de conhecer o seu cliente, né? Hoje, quando você conhece o seu cliente, quando você se conhece, você tem muito mais força. E a imagem, ela fala mais do que mil palavras, ela vai falando na frente. A nossa imagem é cheia de poder. Pode ser para um poder positivo ou para um poder negativo. Como é que está a sua imagem? Então, essa resposta você só vai ter depois de uma consulta com a Jaque Simoné. Jaque, te admiro. Obrigada. Você sabe, né? Eu também. Estamos juntas aí. Vamos ter muitos outros eventos. Garten Shopping, Jaque Simoné. É uma super parceria. Aliás, tem um salão aqui que funciona também domingos e segundas-feiras. Olha que delícia isso. Que tal?